A mercê dos traficantes. Os traficantes estão dominando a cidade, não só de São José da Laje, como em toda a região. A gente vem fazendo um trabalho de investigação com a determinação do comandante do batalhão, o juiz da cidade, e resultou nisso aí. Tráfico de droga, arma, dinheiro da droga, certo? Isso aí, uma apreensão dessa, tira muitos, tira a intranquilidade de muitos pais de família, certo? E tem criança que já foi levantada pela polícia, tem menor, até de 11, 12 anos já envolvido no crack, certo? Então estamos fazendo um trabalho direcionado para o bem da sociedade. Está aí uma resposta e futuramente virá mais resposta, mais atitude dispositiva da Polícia Militar. Muito obrigado.